é que você não sabe quem é? Quem? Não é possível que você não saiba quem é. Não é possível. Não acredito nisso, não. Como assim você não... Pra você. E vai me mandar o seu número. E aí eu vou escolher aleatoriamente também três pessoas lá. E vou ligar até o final do dia. Combinado?